foi desencadeada nas cidades de Salta Divisa, no Nordeste Mineiro, e Eunápolis, no sul da Bahia, bem na divisa ali, a Operação Tormentum, tá em latim. Três membros de uma associação criminosa foram detidos pela Polícia Civil. Fantoni Pesso vai falar sobre a Tormentum. É, Nicomedes, as pessoas acham que fazem as coisas e vão ficar impunes se querem pôr a lei por conta própria, né, justiça com as próprias mãos. A Polícia Civil recebeu informação de que uma pessoa havia sido espancada, agredida de forma violenta. Os algozes, né, os suspeitos, utilizaram pedaços de madeira e provocaram a fratura da tíbia de uma pessoa. Por quê? Porque devia R$700 ao tráfico de drogas. Devia R$700 a traficantes. Então, aí houve a união das equipes da Polícia Civil de Almenara, Jacinto, com a Polícia Civil de Eunápolis, na Bahia. As ações de investigação foram realizadas na cidade de Salto da Divisa e Eunápolis, onde em Eunápolis foi preso o líder da quadrilha e na cidade de Salto da Divisa outros dois participantes dessa quadrilha. Com a prisão dos dois, a polícia começa a investigar essa situação de tribunal do crime praticado por essas pessoas. Outras poderão ser presas, tenha certeza. Mas a questão de mais dia, menos dia, nós vamos falar aqui a respeito do desdobramento da Operação Tormento. Tormento do... Por que tormento? Tormento tem que ter quem faz a polícia com relação a pessoas que praticam crimes. Criminoso não pode atormentar ou tormento contra ninguém, não. Então, é a polícia que faz agora o tormento em quem praticou crimes. Três já estão na cadeia. E em breve a gente pode falar aqui de mais pessoas presas por conta dessa situação. E você imagina, Nicomedes, a pessoa tem uma sessão de tortura, pauladas, e a tíbia fraturada, imagina, por 3 horas. Imagina essa situação, Nicomedes. Tardia, né, Fantoni? Esse povo se considera acima do bem e do mal, né? É. Agora, a presença aí de duas cidades em estados diferentes, Fantoni, Nordeste Mineiro, Sul da Bahia, a gente tá falando de divisa. Essa turma acha que pode ficar praticando o crime ora num estado, ora no outro, que ficarão impunes. E não é bem assim, né, Fantoni? É, Nicomedes, inclusive, recentemente, no final do ano passado, esse trabalho, inclusive, deixa eu até voltar, recapitular um pouco mais aqui. Há cerca de 4 anos existe um trabalho conjunto entre as polícias de Minas, Bahia e Espírito Santo. É a Tríplice Divisa. E essas ações integradas, elas foram resgatadas no final do ano passado, principalmente pelo Comando da Polícia Militar de Nanuque, né, com o apoio da 15ª RPM aqui em Teoflotone, e essas atividades começaram agora a surtir efeito. Então, aquela questão do cidadão dar um passo para cá, falar assim, estou na divisa de cá, aqui você não entra. Acabou! Esse negócio agora é todo mundo pode, com a devida autorização, todo mundo pode transitar. E nós sempre estamos falando aqui a respeito, e essa é mais uma ação conjunta das polícias de Minas com a Bahia, tem Minas com o Espírito Santo. Aí já teve gente que, recentemente, o sargento Mikael participou de uma ação de prisão de um cidadão de 18 anos que matou uma pessoa com requinte e crueldade no Espírito Santo e estava aqui em Teoflotone e foi preso. Então acabou essa história de que é porque está lá, é porque está aqui. Então é o que você frisou bem. Então está aqui o resgate dessa história, dessa interação, integração, troca de informações entre as instituições de segurança de Minas, Bahia e Espírito Santo. Muito bem falado aí. Minas, Bahia e Espírito Santo, né? Inclui-se aí o Espírito Santo. Nesse caso, nós estamos falando só do Nordeste Mineiro e Sul da Bahia, mas a região do Espírito Santo também faz fronteira com essa parte de Minas Gerais, né? Obrigado, viu, Fantoni Pesso e Vitor Cui.